do estilo de luta. É. Beleza? Agora eu consigo sair ali, rapaziada. Dá aquela. Toma. Mano, esse aqui dá muito dano. Tá com medo de dano, rapaziada. Pra ver se eu consigo levantar ele e stunar, rapaziada. Pera aí. Uma hora ele vacila, mano. Mano, muito. Olha isso aqui, rapaziada. Muito lento de humano, rapaziada. Isso aqui parece uma tartaruga, mano. Muito lentão, velho. Papo reto. Agora eu vou conseguir matar esse cara, né? Porque eu tô muito lerdo, mano. De humano. Meu humano tá no meio, rapaziada. Aí é, eu vou rapaziada. Mas bora lá, bora lá. Eu vou conseguir matar mesmo assim, mano. Ó. Beleza, pegando ele de novo no C aqui, rapaziada. Dá aquela stunada. Stunou. Beleza. Ó, tá só um fiapo, mano. Não corre não. Ah, consegui acertar ainda, rapaziada. GG demais. Aqui é o sapo, rapaziada. Respira. Rapaziada, já tamo com ele de novo, mano. Ó, ele veio pra mais uma, beleza? Então bora, mano. Ó, levantei aqui, beleza. Dei aquela stunada. Fazer estilo de luta. Não, espada primeiro. Ah, não saiu o Z, mano. Saiu o Z da espada, mas de boa, rapaziada. Mano, tô muito lento, beleza? Correu pra cima do C. GG, rapaziada. Vou tentar finalizar ele aqui. Ó, tem aquela levantada nele, beleza. Finalizar com a espada? É, pra finalizar com a espada. GG, rapaziada. Vou lá pra outra aqui. Ou então se ele vai querer vir de novo, será? Bora ver. Beleza, bora. Bora. Ah, congelou, beleza. Relaxa. Vai sair aqui. Ah, chegou mais uma. Beleza, já sai de perto. Tranquilo. Ó, dá aquela levantada, dá aquela estonada, beleza. Não consegui pegar ninguém, mas beleza. Agora que bora se manter a calma, rapaziada. A gente não pode vacilar, porque são dois agora, mano. E a gente tá jogando de cano. É bom jogar de cano, velho. Ó, tem um ali que tá miado, rapaziada. Tenta pegar esse miado aqui, que aí já fica num V1, tá ligado? Congelou. Beleza. Ó, mano, tá muito miado, rapaziada. Dá aquela levantada, beleza. Dá aquela estonada. Bora matar esse aqui logo. Beleza, matamos um, rapaziada. Que boa. Pra ver se eu tenho que cair, rapaziada. Beleza, tô aqui também. 4 mil de dano, beleza. Boa, dá aquela stunada, stunou. GG, rapaziada. Vai cair no combo? Errei o combo. Mas de boa. Só manter a calma, rapaziada. Vai ver. Ele tá quase. Ele tá. Esse cara aqui já tá preocupado. Vem. Beleza, dá aquela stunada. Beleza. Agora espada. Mano, eu tô um pouco lagado, mas de boa. Consegui pegar aquilo aqui, rapaziada. Tiro de botão. Toma. 9 mil de dano, rapaziada. Ele dá um tiro. Tá um esquiva. Aí vai correr. Ah, chegou o V4, mano. Esperar um pouquinho. Beleza, peguei, rapaziada. Ainda. Rapaziada, eu vou trocar de raça, mano. Ah, vê o anjo. Oh, mano, eu quero o Mink, mano. Eu tô com 6 mil fragmentos agora aqui, mano. Eu tenho mais 2 giros, mano. 2 giros pra vir a Mink, mano. Espero que venha a Mink. Bora ver, girar mais uma vez aqui, rapaziada. Mano, vê o humano de novo, velho. Eu vou girar mais uma, velho. É o último que tem, ó. O último giro. Agora você tem Mink. Ah, mano. Shark, velho. Não. Eu já tô vindo com um Shark, rapaziada. Pra porra também. Vou trocar aqui pra Gol, mano. Vou lá no CA2 trocar pra Gol. Vê o Mink. Pronto, rapaziada. Vou trocar pra Gol aqui, mano. E é isso. Beleza. Agora bora pro CA3 de novo, rapaziada. Fazer a festa lá, mano. Ó, já tem uns caras aqui, rapaziada. Bora ver se a gente consegue pegar uma kill aqui. Mano, jogar de cana. Não tem tempo, rapaziada. Até porque é difícil combar, tá ligado? Não. Vai dar certo. Eu não consegui lançar o combo inteiro, mano, ainda. Ó, pegamos um aqui. Matamos? Matamos, rapaziada. Matamos um, beleza. Tem esse outro aqui. Levantou. Beleza, dá aquela estunada. Beleza, pegar no Z da espada. Depois do Z do tiro de luta. Bora ver se a gente mata. Matamos, rapaziada. GG. Fazer 1000 de dano, só. Esse cara aqui, rapaziada. Ele conseguiu matar o cara ali, mano. Então ele tá. Agora tá só eu e ele. Pegamos aqui. Ele vai correr, mano. Caramba, esse cara tá tomando muito skill, mano. Vou stunar. Beleza. Já era pra ele aqui, rapaziada. Vocês estão ligados, né? GG, rapaziada. Mais uma killzinha. Olha, tem um cara paradinho. Será que a gente faz o computadinho completo? Pra ver. Completinho, será? Completinho, rapaziada. 18k, mano. 18k, completinho combo, hein? Completinho. Rapaziada, aqui são dois, mano. São dois aqui, deixa eu ver direito. Beleza. Certo. Beleza.
Era dois. É, são dois realmente. Um do o Rumble. Lá vem os dois correndo atrás de mim. Visto não aqui, beleza. Eu vou manter distância, rapaziada. Dá pra jogar com esse duo. Se um me prender, ah, e eles não estão duo não, rapaziada. Só que eles estavam me focando, tá ligado? Dá pra pegar aqui esse aqui, ó. Beleza, pega aqui. Beijo. Rapaziada, tem um cara de V4 aqui pra te ver a minha, beleza? Tirei meu V4. Ó, tá de anjo, rapaziada. Vai ser escombar. Cara, meu, pegou aqui no portal. Bora tentar sair disso aqui, tá vendo? Beleza. Dá aquela stunada. Taca a bola nele. Ah, beleza. Aqui. Esse cara de portal aqui não. Taca logo aqui. Mata logo, mano. Até porque a arma é difícil de jogar contra, mano. Beleza, 7.000 de dano ali. Bora ver. Sai do céu, mano. Passado. E... ó. Guitarra, beleza, stunar. Vou atacar o C. Ah, ia atacar o C, mano. Aí. Já morreu, rapaziada. Vê se já consegui pegar na bola aqui, rapaziada. Logo, beleza. Não conseguiu. Esse cara tá atento, mano. Não pode vacilar, não, rapaziada. Beleza. Joga a guitarrinha aqui. Vou tentar stunar ele, rapaziada. Pra tentar fazer o bagulho da. Beleza. O cara papou, será, mano? Não é kill? Não, tá os dois ali. Beleza. Mas tava vindo os dois pra cima de mim, mano. Será que eles estão em duplo? Tão não, tão não. Estão lutando ali. Mas beleza, bora ver aqui, ó. Stunei. Ah, não. Beleza, tive esse God, beleza. Tem que tomar muita calma aqui, rapaziada, ó. Agora ele vai, mano. Já era, tacar a bola nele, tava sem stun, mano. Vou stunar ele agora. Beleza, eu acho que ele já foi agora, rapaziada. GG, rapaziada, killzinho aí pro Snoop. É o Shanks, rapaziada, respeita, sabe do Shanks, rapaziada, respeita, mano, respeita. Rapaziada, tem um cara correndo aqui, mano. Eu acho que ele tá ativado, será, mano? Deixa eu ver se ele tá ativado. Vou tacar o stun dele aqui. Ele tá ativado, mano, beleza. Mano, eu tenho que acertar esse aqui, eu tenho que fazer o gol de mão pra trás, rapaziada, que ele pega certinho, mano. Beleza? Acertei ele aqui, pra ver se eu pego ele aqui. Peguei. GG, rapaziada, mais uma killzinho pro Shanks. É o Shanks na vida. PVP, tem cara de V4, mano. Tenta matar logo esse cara de V4 aqui. Porra, matei pro Guto, rapaziada. Vem matar o V4, tá. Beleza. Vou manter a calma aqui, rapaziada. De V4, deixa eu correr pra ele fácil, né, rapaziada. Mataram ele, mano. O cara matou ele. Beleza. Agora eu e esse cara. Eu e tu, mano. Eu e tu. Eu e tu. E chegou mais um. Beleza. Chegou mais um, rapaziada. Beleza. 2x1, será, rapaziada? Vou dar uma recuada aqui, mano. Beleza. Ó, o cara ativou o V4 de novo, mano. Aí é, esse, né, rapaziada? Ah, beleza, bora que bora. Levantei. Beleza, é. Ah, não consegui paralisar. Sabe que eu ativo o V4, eu vou ativar a minha também, rapaziada. Vou ativar a minha, porque o cara tá de anjo. Anjo V4 é foda, mano. Tá por reto. Tem que saber o quanto ele joga contra mim. Não consegue fazer combo, não consegue fazer nada, mano. Mas beleza. Peguei no bot. Caramba, 5 mil de dano, mas beleza. Pegamos ele aqui, rapaziada. GG. Acho que ele vai de base agora, rapaziada. Será? Tentar stunar ele aqui. Olha. Beleza, ele já tá ali, mano. Mano, eu vou matar logo esse V4 aqui, senão ele vai ficar atrapalhando, mano. Peguei. Aí, mano, é foda. E tem um cara aqui. Esse, mano, mas eu vou atrás do V4 tá infernizando aqui, ele tá morrendo. Ele tá de Rumble também. Beleza, stunei, rapaziada. Já era pra ele, sabe? Matei, beleza. Ó, o cara que ativa a V4, rapaziada. Eu ativo a minha, rapaziada. Minha V4 tá fumando. E a V4 da Gol tira demais, rapaziada. Tira muito dano, rapaziada. Então vai apanhar de sabre e puxar. Beleza, tem um cuida aqui que tem dois caras, rapaziada. Tem um mais também. Beleza, deixa eu stunar aqui, eu tô aqui fazendo um pouco de aqui. Errei. Beleza, mas beleza. Corre não, filho. Aí, de novo, God, mano. Pô, eu tô com todo isso, mano. Taca a bola, cara. Toma a minha bola aqui, pra tu. Stunar? Pegou? Não. Tô de couro, cara. Vem cá, o cara aqui, mano. Vem cá. Beleza, peguei. Peguei, rapaziada. Deixa. Bora lá no Buda, mano. Buda usa aqui, ó. O Buda usa. Vem, Buda usa. Vem. Vem. Guitarrinha nele. Subiu. Beleza. Também, ó, o combozinho, pegou agora, rapaziada. Buda usa isso lado, rapaziada. Ainda bem que ele não usou a Buda, né, mano? Se ele tivesse usado a Buda, esse dano ia tirar bem pouco. Esse dano, esse combo ia tirar bem pouco dano, rapaziada. Porque a Buda tanca dano demais. Aí ele veio de novo, beleza. Stunei aqui. Fazer o combozinho agora. Será que sai completinho? Não, errei. Beleza. Bora tentar matar ele de novo. Segurar o God. Não consegui. Aí ele vai correr, mano.
pra correr não, acertei, caramba. Ah, tive a ver, mano, eu ia apertar o T, rapaziada, pra ativar minha raça, mano. Não era pra ativar V4 não, mas enfim, rapaziada, eu vou trocar de servidor aqui, porque jogar de V4 é paia. Vou trocar de servidor aqui, mas é isso. Eu tô em outro servidor. Tem um cara lá em cima, mano, tá parado. Um presentinho pra ele, rapaziada. É um Leuza, mano. É um Leuza, rapaziada. Um presentinho pro Leuza. E aí, Leuza? Beleza, mano? É um Leuza, mano. Aí é foda, rapaziada. Mano, eu troquei de servidor, rapaziada. Aquele lá não tinha quase ninguém. Esse aqui tem uns caras brigando aqui. Bora ver. Estou bem. Beleza. GG, rapaziada. Esse aqui é GG, rapaziada. GG. Não corre, não. O cara foi correr e morreu junto, rapaziada. Não. Pô, isso aí foi boa, rapaziada. Papo reto mesmo, mano. Na moralzinha. Bora lá pra mais PVP, rapaziada. Deixa eu sair da safe. Esses caras aqui estão trocando alguma coisa. Lá vem ele. Beleza, vou estunar ele aqui. Ah, ele tá de ice, mano. Que cara vagabundo, velho. Ah, tá vindo os dois, rapaziada. Os dois. Pera aí. Dois não, pô. Deixa eu sair daqui. Aí o cara tá de sangue de arte, mano. 2x1, eles estão com a mesma skin, rapaziada. Beleza, time, né? Beleza, pode vir, mano. Deixa eu ganhar uma vidinha de vocês aqui, dá uma estunada, beleza. Tá com um sabrezinho, caramba, tiro metade da vida desse cara, velho, só o sabre. Mas beleza, rapaziada, pra manter a calma aqui, fica dois, rapaziada. Tem um de ice e o outro é dog, mano. Agora manter a calma, beleza, tacar a bola aqui. Poxa, beleza. Ó, já foi um, rapaziada, beleza, já foi um. Ó, só faltou o dog. Ó, ele veio de novo, rapaziada. O dog vai de base, mano. Matar esse dog, rapaziada. Se eu matar um dog aqui, eu me sincero. Ó, o dog. Já matei o dog. Beleza. Estourei. Sabe. Beleza. Vai embora. Dog solado, rapaziada. Ó, o outro ficou parado, mano. Será que ele vai quitar também, mano? Vai quitar. Quitou, rapaziada. Quitou. Ganhei o baltezinho desse timezinho ruim, rapaziada. Beleza. Dois easy, mano. Dois easy, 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 rapaziada. Muito fácil. Vai pra mata PVP, rapaziada. Esse cara aqui, será que ele tá? Aí tá um, rapaziada, beleza. Sabre. Beleza. Foi. Não vai correr não, vou tacar a bola, velho. Beleza. Vou tacar a bola, mano. Vai correr não. Aí é ruim de atacar, mano. Tacar a bola, beleza. Agora sim, rapaziada. Boa, GG, mano. É o Shanks, rapaziada. Ninguém corre do Shanks. Beleza, tem um cara de ice aqui. Ó, já dei aquela estunada, rapaziada. Oxi. Oxi. Esse cara me congelou, velho. Já tinha acabado o giro, velho. Que ice bugada, mano. Vou tentar levantar ele aqui. Levanta. Beleza, levantei. Ó, eu estourei. Agora vai, agora vai. Pô, ferrei de novo, mano. Pô, tá quase dando papel. Beleza, peguei quase. Chega ele vir mais pra cá, mano, mais de boa. Vai correr também, mas os caras combinaram com ele. Testa na ele, não foi. Quase pega, mano. Se pega, isso aí ia ficar muito. Beleza. Ah, GG, rapaziada. Morreu, GGzinho. Será que ele vem de novo, mano? Vou ver. Ó, ele veio de novo, rapaziada, beleza. Ó, tenta levantar ele. E aquela estunada. Beleza. Beleza. Oh, como é que ele me congelou, mano? Mano, olha o dano que esse cara me deu, velho. Olha o dano que esse cara me deu, mano. Não, na moral. Olha o dano que esse cara me deu, rapaz. Eu quase morro, mano. Beleza, congelei aqui. E, mano, 800 de vida, rapaziada. 800 de vida, calma, calma, relaxa. Beleza. Quase eu morro, rapaziada. Só por reto. Olha ele aqui de novo, rapaziada. Ele quer o PVP de novo, rapaziada. Ele quer o PVPzinho, rapaziada. Então, bora. Ele quer o PVPzinho. Sabe, tá fiado, rapaziada. Bora. Beleza. Levanta ele. Ah, não consegui levantar ele, beleza. Bora ver. Nada. Já era pra tu. Morreu. Poxa, eu errei, mano. Beleza. Morreu de novo no X do God. Esse cara deve ter ficado muito bonito, rapaziada. Oxi, oxi, oxi. Rapaziada, eu troquei de servidor aqui, mano. Ó, esse cara aqui tá de V4, rapaziada. Vou esperar a V4 dele acabar pra sair da C, beleza, mano. Bota acabou, né? Essa cara, agora vem cá. Deve ser, dá aquela velha estonada, beleza. Tu sabe, beleza. Cara, mano, como é que eu errei esse gol de uma, rapaziada? Como é que não tá errado, mano? Foi certinho. Beleza, o cara tá de âncora, beleza? Ah, chegou outro, mano. Chegou outro, rapaziada. Papou, será? Ah, não, ele conseguiu sair, ele tá ali em cima. Beleza? Dois, rapaziada. Beleza, deixa eu dar uma recuada aqui, rapaziada, o que eu vou fazer. Beleza, tranquilo. Daquela velha estimada. Ah, ativou o V4, sacanagem. Ativa a minha também, mano. Vai chorar, mano. Vai chorar, rapaziada. Ativou o V4 também. Tacava de uma bola mesmo. Beleza.
Aqui uma bolinha, pra ele conseguir acertar o God, mano, mas tá de boa. Beleza, já calma. Calma. Ele vai vacilar alguma hora, rapaziada. Só não pode vacilar pra ele. Beleza, levantei. Consegui acertar certinho, né, meu? Beleza. Corre, tu vai correr agora. Deixa eu ver se vai correr. Caso vai correr. Corre de novo. Segura o God nele. Beleza. Caramba, ele não matou, mano. Ele pedindo pra eu parar, rapaziada. Não, não vou parar agora, não, mano. Parar? Tá morrendo. Toma, morreu, rapaziada. Vou parar, não. Aqui eu vou ver 4 por P15, mano. Se vou ver 4 por P15, mano. Beleza. Beleza, rapaziada. Kitsune. Ó, o Kitsune e o Magma, mano. Beleza. 2x1 de novo, rapaziada. Oh, tá vindo só dois, só time agora, rapaziada. Beleza. Agora. Tacar uma bola aqui, rapaziada. Só pra gente um pouco. Ó, o dele tá aqui, ó. Só que apertar, beleza. Levantado, né? Tá suave, rapaziada. Só pegar uma distância pra tacar o stun, que ele vai cair, ó. Beleza, caiu. Ó, solado o magma já. Só tem o Kitsune agora, rapaziada. Ele vai ser solado. Eu vou bloquear, porque tá cansado. O Kitsune vai viver. Beleza. Ó, vai de um. Kitsune vai viver. Bem Kitsune, não corre não, pô. Vai correr agora, que Kitsune é um raio pra correr. Né? Ele vai correr agora, rapaziada. Pô, eu tô sem o stun aqui, mano. Não corre não. Então, foda, rapaziada, já tá com corre, mano. É, tinha que nefar, tipo, a Light, mano. Ah, pega ele. Tinha que nefar, tipo, quando tiver com pouca vida, mano, correr menos. Aí é foda. Corri muito, velho. Ah, beleza, rapaziada. Ele pegou metade da vida aqui, será que ele vai querer vir de novo? Beleza, vai querer vir de novo. Ah, beleza, vou ter metade da vida, né, pra cá. Levar a vida. Vou focar em um time, mano. Me atacou. Beleza, morreu. Tem mais um aqui, rapaziada. Será que vai vir? Ele é o quê? Aqui. Aí é a Raiz. Beleza, consegui jogar a guitarra. Levanta. Eita, cadê a bomba? Cadê a bomba? Cadê a bomba? Cadê tu? Beleza. Tá segurando skill aí, meu patrão. Segura skill aí, meu patrão. Poxa, eu tô errando esse convite. Só que eu tô errando esse convite. Beleza, peguei o cara aqui. Morreu. Vou tacar uma bola nele aqui. Só pra ver. Ele vai correr? Ah, vai correr, rapaziada, corre não. GG, rapaziada, GG demais, mano. Pegar de servidor. Bora ver esse cara aqui, rapaziada, ó. Dá aquela estimada, beleza. Peguei, levantei. Eu tava assim, rapaziada, beleza. Bora ver aqui, ó. Você tá pegando o God? Não foi? Beleza, ele é light, mano, esse aqui. Tá correndo lá, ele tá lagado, mano. Acho que ele tá lagado, não tá sendo visto dele, mano. Ó. Deve ser mobile também, mano. Ó, tá bem lagadinho, rapaziada. Ah, mas eu vou ter que matar, mano. Tô mal também. Ó, ele tá meio lagado, eu também. E eu tô errando os ataques tudo. Oxi! Meu Deus, cara. O cara do correndo, rapaziada. É foda, rapaziada. O cara tá tudo lagado. GG, rapaziada. Portal, beleza? Entrei junto. Ah, beleza. É foda, rapaziada, esses caras de portal, porque esse comando veio. Mas eu acho que é dois caras que tá brigando, rapaziada. Eu acho que o Mikulit não. Ah, dois. Realmente são dois, mano. Pode tentar pegar pelo menos aqui, consegue aqui, rapaziada. Assim mesmo, pegar pelo mesmo aqui, mano. Beleza. Ó, por metade do combo, rapaziada. Beleza, ele conseguiu pegar uma kill aqui, mano. Eu acho que ele vai correr, rapaziada, esse pai, hein. Ele correu, mano. Ele correu. Rapaziada, eu já tô no meio de uma treta aqui, rapaziada. E, mano, pera aí, eu tento pegar esse cara aqui. Beleza, não foi. Mano, esse cara aqui só corre, mano. Ele tá de ice, rapaz. Tem que tomar cuidado pra não ser preso ali pelo gelo, beleza. Mas o cara aqui só corre, mano. Tô testando ele. Não foi também. Ah, mano. Esse cara aqui tá foda, rapaziada. O cara tá foda demais, mano. Ele fica spamando esse ataque aqui, mano. Tá foda, rapaziada. Tá foda ele. Esse cara aqui não vai escapar de mim. Beleza. Sobrou pra cima. Tô testando de novo aqui. Ó. Não consegui stunar de novo, mano. Esse cara aqui tá osso. Rapaziada, eu uso bastante raça gol, mano. Acho melhorzinho que tá tendo. Porque aí a gente consegue. Depois é o ataque, mano, aí o cooldown, tá ligado? É melhor. Deixa eu tacar isso aqui nele. Beleza, agora eu vou tacar o X. Beleza, agora eu vou fazer o combo, mano. Agora você vai. Eu pego completinho, rapaziada. O combo veio completinho, rapaziada. Vocês viram aí, mano? GG demais, rapaziada. Completinho, mano. Completinho.
Rapaziada, tem um cara de Fênix correndo atrás de mim, mano. Esse cara de portal aqui chegou pra atrapalhar, beleza? Mas bora que bora, tá os dois aqui, ó. Mas esse, eu acho que esse Fênix é level baixo, mas tô nem aí, rapaziada. Bora tacar a bola aqui, beleza? Foi. O cara de portal, que chegou, rapaziada. Vou tentar tá sair aqui, se der cair, pode tentar sair aqui, beleza? Beleza, rapaziada, tá suave. Bora tacar o X aqui, certo? Sim, cai, caiu. Errei, mano. Ó, tá deu certo. Pegou o X, foi. Matou? Matou GG de mim, mesmo, rapaziada. GG, rapaziada. Entrou um cara com o balde alto aqui. Não, é script, mano. É script. Não, tem que correr, rapaziada. Não dá pra jogar com esse script aqui, mano. Olha isso, o cara fica meio no altozinho. Não tem como stunar, mano. Vai ser pior pra mim, mano. Eu vou tentar correr aqui desse cara, velho. Correr do script, velho. Nossa, velho, tá dando altos cliques, mano. O hack da OBS tá cartigando agora, rapaziada. Bora tentar correr dele aqui. Só consegui pegar ele aqui, rapaziada. Mas não consegui lançar o combo, não. Bora correr, rapaziada. Vou tentar esse script aí, nossa, mano. Não vale a pena, rapaziada, porque é foda, mano. Vou ficar entrando nesse portal aqui, acho que ele não vai conseguir me matar. Nossa, quase que ele me acerta ali. Ele não vai conseguir me acertar aqui não, mano, nesse portal. Então vou ficar aqui nesse portalzinho, ó. GG demais, ó. O script já foi embora. Beleza, agora aqui tem dois Buda aqui, rapaziada. Eu acho que o bagulho vai ficar meio ruim aqui, rapaziada, com esses dois Buda, mas... Beleza, bora ver o que a gente consegue fazer aqui, mano. Esse Buda aqui tá clicando, mas que aperte spamando os ataques aqui, rapaziada. Mas bora tentar fazer alguma coisa aqui contra eles, né, rapaziada. Pode não morrer assim de bobeira não, beleza? Consegui pegar aqui, joga ele pra cima, beleza? Consegui fazer metadinha ali, rapaziada, mas beleza. Mas tem muita vida, mano, Buda, tá ligado? Mas vai ser ruim matar ele, rapaziada. Tenta atacar de ouro aqui, ó. Beleza, pode combinho. Foi metade do combo, rapaziada, mas GG. Ah, foi pra cima, mano. Será que ele vai correr, mano? Acho que ele vai correr, rapaziada. Ele tá correndo, mano. Aí é foda. Eu vou atrás, mano. Vou atrás de cintura, aí. Não é pra correr não, meu filho. Volta aqui e joga contra os grupos, mano. Pra clicar é bom, né, filho? Pra clicar é bom, né? Pra dar clique. Rapaziada, esse cara aqui tá correndo muito, rapaziada. Eu tô ficando com raiva desse cara aqui já, mano. Eu não tô conseguindo acertar nada nele, mano. Porque, sei lá, velho. Acabou com bugado, mano. Aí, não vai nada, velho. Olha, ele desceu, mano. Ele tá aqui de novo. Mas agora eu acho que ele vai, mano. Agora ver se ele vai. Eu te vou ver 4. Pera aí. Morreu, rapaziada. Morreu, mano. Rapaziada, ó, tem outros caras aqui, mano, ó. Beleza, tacar stun. Beleza, só o combo. Você que morreu? Não, papo. Nossa, ele papo minha kill, mano. Nossa, que safado. Eu vou fazer o combo nele também. Toma aqui, toma, toma. Lagou. Oxi, lagou, fi. Não, beleza, levantar. Se ele sair, vai correr também, mano. Será que ele vai correr também? Acho que não, mano. Bora ver. Aqui não foi. De novo esse cara que tá aqui, mano. 2 contra 1, velho. Correr, foda. Beleza, levei um. Acho que eu vou tirar V4, mano. Se continuar assim, os caras viram 2 contra 1. Beleza, tive minha V4 aqui, rapaziada. Quero ver agora se eles vão achar ali 2 contra 1. Então vem, seus machos aqui. Eu vou atrás, mano. Eu vou atrás porque agora eu tô com o ódio desses Buda, velho. Agora eu tô com ódio, rapaziada. Agora eles vão ver. Nossa, chegou mais um ali, rapaz. Chegou mais um T-Rex ali, mano. O bagulho tá doido aqui, rapaziada. Beleza, me levantou. Vou atacar aqui uma bola, velho. Foi, beleza. Tranquilo. Ah, o cara tá todo bugado, mano. Mas eu vou atrás desse aqui. Não, esse aqui tá miado. Eu vou matar esse aqui, rapaziada. Tá pagando já. Mas tem outro me atacando, mano. Aí é que é foda, rapaziada. Bora ver. Beleza, pegou só um pouquinho do ataque. Isso aqui vai matar, mano? Matou não. Eita, régua. Matou, rapaziada. Com o lapadão do C, mano. Ó, o outro vai correr agora que tá sozinho. Bora. Bora, meu filho. Não corre não. Não corre de novo, velho. De novo, esse cara só corre, rapaziada. Esse aqui é o cara que corre mais no mundo, velho. Porra, vou tacar uma bola nele, ó. Segura minha bola aí pra ter. Toma, beleza. Ele vai tomar de novo. Vai tomar o combo todinho. Tomou todinho, rapaziada. Eu sempre fui pra cima, mano. Mas GG. Agora ver se a gente consegue matar aqui. Tacar o foguinho. Nossa, não acertei, mano. Não, só acerta esse foguinho aí. Errei demais esse cara, velho. Na moral, rapaziada. Mas ele só corre, rapaziada. Aí tá foda, mano. Tá foda, rapaz. O cara só corre, velho. Aí o cara não para de correr, mano. Taca a bola de novo nele. Toma a bola aí, rapaziada. Beleza. Toma o foguinho. Pegou o foguinho. Beleza, bora aqui, bora. Vai tomar. Tomou aqui, vai tomar um. Morreu. GG, rapaziada.
Ó, tem uma fruta no radar. E o cara aqui, rapaziada, ó, ele ficou me chamando de spam, mano. Sendo que tava, ele estava vindo dois, tá ligado, mano? Os caras estavam vindo dois e tava de clique, mano. O cara de Buda de clique, mano. E correndo. E ele tá dizendo que eu que tava correndo. Ele tava me chamando de spam e o cara era quatro, tá ligado, mano? Só que o cara que tava correndo, mano. Mas tem esse carinha aqui do lado, mano. O que esse carinha aqui é, mano? Oxi, me atacou. É o T-Rex que tava aqui, mano. O cara me atacando do nada, velho. Beleza. Tá morrendo, mano. Stunei. Beleza. Depois, pô, a T-Rex, ela transformou um bacana, rapaziada. Pô, que bacana foi a T-Rex, um negócio que eu não tenho, mas é isso. Pra ver se a gente consegue matar ele aqui. Beleza, estunei de novo. Fazer o combine dele. Tá bom? Então, morra, rapaziada. GG demais. Esse combo aqui tá insano. Esse combo tá insano no que em cima, peludo. Bora que bora, rapaziada. Ó. Bora que bora, mano. Esse combinho aí tem que fazer, rapaziada. Faz esse combinho aí, rapaziada. Beleza, bora ver que se mais alguém chega. Ó, tem um cara chegando aqui, rapaziada. Vai atacar do nada, será? Eu vou atacar ele. Ele tá de Shark, hein? Não vai adiantar muita coisa. Beleza, ele conseguiu escapar ali de boa. Bora ver se a gente consegue pegar ele no combo de novo. Acho que esse aqui vai ser mais tranquilo de matar, mano. Será? Será que vai ficar correndo também, mano? Vai fazer esse combo de ouro, tá top, mano. Vou usar mais vezes, mano. Pra ver se a gente consegue paralisar ele aqui. Beleza, estendeu. Tomou. Beleza. Beleza, leva tudo aqui, dá pra entender. Tá calmo nessa hora, calma. Eu consegui levantar, rapaziada. Tá aqui o X, agora ele vai, mano. Bora ver se sai todo o combo. O combo saiu todo, rapaziada. Bora ver. Saiu tudinho, rapaziada. Mano, esse bagulho aqui é chato, velho, da Shadow. Mas esse cara aqui vai morrer, tá quase morrendo já, rapaziada. Levantei ele de novo aqui, beleza. Tacar o X. Beleza, já era pra ele, né? Nossa, tá tudo saindo. Pra ver o que tem que fazer. Os caras não desistem tão fácil não, né? Ele lagou, mano. Foi eu que tô lagado. Beleza. Ó, stunei de novo. Aqui é GG, rapaziada. Nossa, eu tô muito vesgo, mano. Papo reto. Aí eu tô lagado. Ó, levantei ele de novo. Beleza. Consegui acertar o CD ali, rapaziada. Beleza, ó, stunei. Stunou? Stunou, rapaziada. Acho que ele vai morrer aqui agora. Ativou que eu bato. Ativou você aqui nele, ó. Pô, cara, isso aqui é muito bom fazer isso, mano. Papo reto. Rapaziada, eu vou atrás dessa frutinha aqui. O vídeo já tá quase acabando, então. Vocês deixam o likezão aí se vocês gostaram do combinho, mano. Que eu vou trazer mais pra vocês, beleza? Então, a gente vai só buscar essa frutinha aqui. Espero que seja uma fruta boa, mano. Será que vem uma frutinha boa? Tem que ser uma fruta que eu não tenho. Espero que venha pelo menos uma lomba. Porque aí eu vou ter outra no estoque, tá ligado? Aí é melhor. Pô, esse barco tá foda, velho. Eu achei esse bagulho feio, mano. Fica um negócio chip ali. Vida do barco. Fica pra você. Mas beleza. Bora, vai ser lá no Castelo Assombrado. Bora ver qual é a frutinha que vai vir nesse radar, mano. Ultimamente só tá vindo fruta ruim no radar, mano. Ultimamente só pego mola. Só mola, é corte e spike, mano. Aí tá osso, mano. Será que vai vir uma frutinha boa, mano? Mas, rapaziada, falando ainda do combo, mano. Esse combo é muito bom, mas tem que stunar primeiro, beleza? Tu stuna e tu faz aquele X lá da Yoru, depois o Z e depois faz o estilo de luta, mano. Pode usar a Godwoman aí também, mano, que dá certo, tá ligado? A Godwoman é o cara ter Kung Fu lá, tá ligado? Pode usar também que dá certo, rapaziada. Bora ver qual é a frutinha que vem, mano. Bora ver, tá pra cá? Não, não tá pra cá, não, tá pro outro lado. Beleza. Bora ver, tem uns caras aqui, mano. Bora ver qual é a frutinha que vem. Os caras tá um? Bora ver se esse cara aqui tá um. Deixa eu tá só um. Ó, já tem um cara aqui comigo, rapaziada. Vou tentar aqui, ó. Leva dele. Agora vou usar o X. Tenta fazer o combo nele agora aqui, rapaziada. Bora ver se ele vai morrer. Ah, ele morreu antes, eu tava com pouca vida, mas é basicamente isso o combo, rapaziada. Bora de novo, outra pessoa aqui. Ó, tô com outro aqui, ó. Levantei, beleza. Vou stunar. Agora vou usar o C da espada, depois o controle. Ah, mano. O cara morre antes de terminar o combo, rapaziada. Dá nem pra mostrar o combo todo, rapaziada. Mas esse combo aqui tá sensacional, rapaziada. Vocês estão vendo aí que tira muito dano, mano. Papo reto. Rapaziada, eu troquei de servidor aqui, mano. Ah, tem um cara que quer vir pro VP, beleza. Pra ver se ele cai. Stunei. Usei o XZ. Beleza. Beleza. Ele tomou completo, rapaziada. Tomou combo completinho, mano. Esse aí tomou combo completinho e foi solado com sucesso, mano. Esse cara aqui vai sair da safe, saiu, rapaziada. Pra ver se eu consigo stunar ele. Não consegui stunar, beleza. Ah, ele quer pegar baú, mano. Vai tomar o combinho então, mano. Acho que ele é level baixo, mano. Mesmo assim, ele dropou o balde, mano. GG. Rapaziada, já tô com outro cara aqui, mano. Bora ver se a gente consegue matar ele aqui. Deixa eu ver.
Bora ver se tá de boa. Rapaz, esse aqui é um seguidor, beleza, mano? Esse aqui é um seguidor meu. Beleza? Bora ver se a gente consegue matar ele aqui e fazer o combinho nele, rapaziada. Bora ver se ele cai. Beleza? Foi stunado? Consegui stunar. Beleza? Vai sair o combinho todo, será? Vai pegar o combinho todo, rapaziada. Ah, não pegou todo não, mano. Consegui escapar ali. Sempre foi, mano. Espera, a gente levanta ele de novo. Beleza? Ah, eu tô sem o stun. Beleza. Vamos ter a calma, rapaziada, pra gente fazer o combo de novo. Esse combo tá insano demais, ó, rapaziada. Deixa o like aí, mano. Deixa o like no vídeo, que esse combo aqui não é qualquer um que faz, não, rapaziada. Consegui afastar ele mesmo e prender no gelo, mano. Pô, esse gelo que dá essa é sacanagem pra ficar tomando. Olha, errou. Beleza. Bora, conseguimos sair ali, rapaziada. Bora ver se a gente consegue finalizar ele de novo pra gente fazer o combo. Se a gente consegue finalizar logo ele aqui. Beleza, conseguimos, ó. GG, rapaziada. Conseguimos levar ele aí. Não foi no combo, né, mas conseguimos levar. Bora de novo. Ó, ele já tá aqui de novo, rapaziada, bora ver. Beleza, levantei. Vou tentar stunar. Ó, vou lançar o combo todo. Vai, vai todinho. Caramba, rapaziada, tomou o combo todo. Rapaziada, deixa eu pegar essa fruta aqui, mano. Toda vez que eu vou pegar fruta no radar, mano, só tem fruta ruim, mano. Bora ver qual é a frutinha que vai vir agora, mano. Ó, 15 metros, 9 metros, bem aqui atrás. Ah, uma rocket, mano. Eu não quero rocket não, velho. Papo reto, só vem fruta podre nesse radar, mano. Acho que é da show esse radar, rapaziada. Papo reto mesmo. Bora PVP, ó. Beleza, saiu da safe ali. Ninguém vai querer vir, mano. Ah, não, script, velho. Pô, esse jogo tá cheio de script, rapaziada. Ó, já fiquei no último vídeo também porque tem script. Nesse aqui já tem script de baute de novo. Pô, se os caras usam script pra farmar de boa, mano. Os caras que usam pra pegar baute. Tentar pegar ele no combate aqui, rapaziada. O foda é que ele não fica no chão, tá ligado? É meio difícil. Tá fazendo um pouquinho dele, mano. Mas, bora tentar aqui, mano. Ele fica só spamando, só perto, velho. E dando clique. Mas não vou morrer fácil pra tu não, velho. Vem, pode vir, filho. Eu vou tocar aqui, rapaziada. Eu acho que esse cara aqui é na maldade, será, mano? Se você questiona ele, vou fazer o combi nele. Vai tomar o combo todo, será? Errei aqui o último ataque, mas beleza. Bora tentar fazer de novo, rapaziada. Consegui me congelar, GG. Me levanta, eu te levanto, mano. Vou atacar o stun nele. Peraí. Calma. Tem calma, rapaziada. Não pode vacilar muito, não. Porque senão a gente... Ele tá de sangue em arte, beleza. Ó, consegui stunar de novo. Beleza. Ah, ficou todo torto por causa dessa minha arte dele, rapaziada. Mas ainda acho que dá pra levar, mano, de boa. Só manter a calma. Tomou. Fica parado aí, bobo. Fica, vai correr. Ficou uma porrada na cara, velho. Ah, vai correr, mano. Pô, não corre não, filhote. Vem cá. Eu vou tacar o V, mano. Se tu ficar correndo, vou tacar o V. Vou tacar o V, velho. Na moralzinha. O cara vai ficar correndo. Vou tacar o V, rapaziada. Toma então aí. Corre agora. Corre agora aí. Corre, corre. GG, rapaziada, mais um baldezinho aí, tamo junto. Bora mais pro VP aqui, rapaziada, ó. Já tamo com outro cara aqui, beleza. Bora tentar atacar o V aqui nele. Beleza, conseguimos pegar, velho. Será que você vai o stun? Pegamos o stun também, rapaziada. Vai sair o combo todo, será? Ah, não consegui acertar o combo todo, mas beleza, bora. Beleza, consegui acertar na guitarra aqui. Tranquilo, só mantenha a calma, rapaziada. Só não afobar, mano. A gente vai lançar o combo todo dele, caramba. Na mão, ele vai vacilar, mano. Ele vai vacilar de novo, ver. Ah, beleza. Já levanta ele. Levantei. Será que o stun pega? Pegou, não. Tranquilo. Ó. Oh. Caramba, como é que eu acertei isso nesse cara aí? Ah, beleza. Beleza. Atacar o stun. Não foi. Ele congelou ali também, rapaziada. Quase que eu. Ó, de novo, rapaz. Não, pelo amor de Deus, cara. Acertei de novo, rapaziada. Toma. Caramba, rapaziada. Mano, vocês olharam isso, mano. Caramba, rapaziada. Os caras vão pensar que é bug, mano. Ó, me congelou. Beleza. Vai ficar spamando, meu filho. Como é isso, mano? O cara fazendo com doido, mano. O cara de CDK e de Electric Law, mano. É só esse famoso ataque que dá certo, mano. Correto. Agora vocês conseguem levantar esse bombom aqui. Assim, não. Beleza. GG. Bora ver. Taca a bola nele, velho. Toma essa bola pra doer, velho. Taca o stun agora, será que vai? Ah, tava sem stun. Agora foi. Beleza. Vai sair o combo todo, será? Toma. O cara tomou o combo completo, rapaziada. O combo completinho, mano. Vocês viram que o combo tá insano, rapaziada. Mano, será que esse cara tá bom, velho? Deixa eu ver se esse cara tá bom. Taca o stun nele aqui. Beleza, conseguimos stunar, rapaziada, ó. Pra ver se ele vai tomar combo. Ah, errei aqui o último ataque, mano. Se eu acerto esse ataque, ele morria, mano. Ah, beleza. Ó, segurei aqui. Oh, vocês viram que não é bug, mano. Porque o boneco começa a se mexer, beleza. O bug é quando eu travo a tela, tá ligado? Beleza, me acertou o God Yuma.
cara fica só no alto, mano, sendo que o combo dele é no chão, tá ligado? Mas beleza. Tá tranquilo ainda, rapaziada. Eu acho que a gente consegue levar de boa esse cara, ele tá de rifiaço, cara. Não é tão fácil jogar de rifiaço. Mas beleza. Agora eu vi aqui. Eu vou tacar a bola, rapaziada. Tá correto mesmo. Eu vou tacar a bola, mano. Toma a bola aí, tipo. Bora ver se tu corre agora. GG, rapaziada, baltezinho. Bora mais PVP. Beleza, o cara tá de longo também. Bem. O Davi. Ó, o Davi também é seguidor, rapaziada. Davi é seguidor. Bora fazer o combo nele aqui pra ver se ele cai. Vai tomar tudo. Tomou o combo todo, rapaziada. Tomou o combinho todo. Combinho muito top aí, mano. Rapaziada, vocês viram que esse combo é insano, mano. Parece até bug, mano, porque eu tô acertando tudo da espada. Rapaziada, é só tu botar a tua mira reta, tá ligado? Depois do segundo do Chakma Karate, tu bota um pouquinho na frente a tua mira, tá ligado? Do boneco. Aí depois tu solta que pega, mano. Beleza. Bora ver se esse aqui vai cair. É o Davi de novo, rapaziada, beleza? Bora. Ele pegou o Davi de novo, levantei. Vou estunar agora. Beleza, ele vai tomar o combo todo, será? Mas vai pegar tudo? Vai ver se a gente acerta todo de novo. Ah, ele já morreu antes de eu acertar todo, rapaziada. Vocês viram aí que funciona também, mano. O combo, ele tira bastante dano, mano. Papo reto mesmo. Só porque fica contando dano Z, mano. Bora de novo aqui contra esse cara aqui. E deu o Davi, rapaziada. O Davi quis vir mais, mano. Então, bora jogar, rapaziada. Ó, tá com a bola. Vou tacar minha bola, velho. Tô segurando minha bola pra tu aí. Beleza, vou estimar. Beleza, agora fazer o combo. Tomou o combo tudo? Toma. Tomou o combo todinho na cara, rapaziada. Tomou o combo tudo na cara, mano. Rapaziada, mano, esse combo tá sensacional, mano. Bora mais um com o Davi aqui, rapaziada. Bora. Ó, consegui stunar, beleza. Fazer o combo, vai cair no combo todinho. Ah, rapaziada, mano, tá muito OP esse combo, mano. Papo reto, tá muito OP, rapaziada. Pode usar aí à vontade. Ó, bora PVP com esse cara aqui, rapaziada. Beleza, levantei, vou stunar agora. Estudei, beleza, Z. Depois faz. Ah, não consegui puxar, mano. Mas beleza, bora ver se a gente consegue fazer novamente. Os caras vão pensar que eu tô é bugando a espada, mano. Oxi, como é que ele congelou essa distância, mano? Mas beleza. Os caras vão pensar que eu tô bugando essa espada, velho. Ó, mas não é bug, mano. Eu só paro e espero o cara ficar parado, mano. Segurando skill. Se o cara segurar skill, eu seguro a minha, mano. Ó, não consegui acertar. Beleza. Bora ver se esse cara cai agora. Vai cair a bola nele. Toma essa bola aí, mano. Ah, GG, rapaziada. Já morrer. Nossa, eu tava sem skill, mano. Beleza. Bora. Vou tentar matar esse cara aqui, rapaziada. Pô, não esquece de deixar o like. Beleza. Vou fazer umas comentas pra vocês. Mais um vídeo depois assim também, mano. Quem assistiu até o final, mano, comenta maçã aí, mano. Quem assistiu até o final, comenta maçã. Tamo junto.